Aqui está, senhorita. Muito obrigada. Felicidades. Em que podemos servi-lo, senhor? É você? Sim, sou eu. Sim, é ele. Então esta é a confeitaria do seu pai, não? Sim. E daí? E pensam em ganhar muito dinheiro vendendo todos esses bolos, não? Sim. E daí? E você recusou minha proposta de casamento, não? Sim. E daí? Nada. Simplesmente gostaria de saber se atreveriam a vender esses bolos sabendo que eu coloquei veneno em um deles. Um deles está envenenado? Sim. E daí? Não. Por favor, me fala qual é o bolo envenenado. Me fala. Nunca! Não, esta é uma maldade sem nome. Jamais! Isso é maldade, seu monstro. Oh! E agora? Quem poderá me defender? Eu, e daí? O Chapolin Colorado! Não contava. Cuidado! Você se machucou? Não. Fiz intencionalmente. Todos os meus movimentos são friamente calculados. Menos mal. Que bom que chegou o Chapolin Colorado. Um desses bolos está envenenado. Envenenei o quê? Nado. Puxa! E a pessoa que o comer morrerá como barata intoxicada. Como o quê? Intoxi o quê? Ratacada. Repuxa! Bom, mas olha, eu não vejo qual seria o problema. Tudo é questão de jogar fora o bolo envenenado. Sim, mas o problema é que não sabemos qual desses bolos está envenenado. Nossa, suspeitei desde o princípio. Mas não se preocupe, o Chapolin Colorado não foi derrotado nunca, jamais. Ai, Deus meu. Papai, aconteceu uma coisa horrível. Sim, minha filha. Me encontrei com um malfeitor lá fora e ele já me contou tudo. Mas palma, não priemos cânico. Eu sei de uma maneira infalível de averiguar qual é o bolo que está envenenado. Ah, é? Vamos ver, diga logo. Qual é essa maneira? Veja só, tudo é uma questão de... Dizia eu que tudo é questão de que anotem os nomes de todas as pessoas que vierem aqui comprar bolos. Sim. Sim. E logo no dia seguinte, vocês apenas procuram esses nomes nas páginas dos obituários dos jornais. Chapolin Colorado? Você acredita que nós somos capazes de fazer uma coisa assim? E você acha que eu estava falando... Que eu estava falando sério? Eu só queria fazer um teste para saber se vocês dois eram honrados. Só isso. Bom, pois eu não sei, Chapolin. Para ser sincero, eu não gostaria de perder o dinheiro que investi em todos esses bolos. Sim, mas vou lhe advertir de uma coisa. Ou você perde esse dinheiro, ou... Dizia eu que ou perde esse dinheiro, ou corre o risco de se tornar um assassino. Eu acho, papai, que devemos fazer qualquer coisa para não pôr em risco a vida de um semelhante. Arruinando meu negócio? Pois é o único jeito, sim. Olha, filha, vai me perdoar, mas como eu não coloquei veneno em bolo nenhum, eu vou vendê-lo sim. Você não vai vender nada. Sim, eu vou vender Você sim. não vai... Eu digo, parem com isso, por favor. Esse problema tem que ser resolvido de uma forma lógica. Temos que procurar uma solução com a cabeça. Alguma coisa deve brotar da cabeça do Chapolin Colorado. Além das minhas anteninhas de vinil, Tá vendo só, filha? Tá vendo? O Chapolin Colorado tem a cabeça recheada de cimento, filha. repita isso. Eu disse que o Chapolin Colorado tem a cabeça recheada de cimento. Repita isso. Disse que o Chapolin Colorado tem a cabeça recheada de... cimento.
Não contavam com minha astúcia. E agora sim, temos que jogar todos os bolos Chapolin, fora. mas esse Não, é o meu que negócio, Chapolin. Aqui, nós temos que jogar os bolos Calma, fora. papai, Não sente, podemos por correr favor. o risco ruim, que minha havia filha. coma por Meu engano. negócio. Papaizinho conjunto. Está arruinando a minha vida. Entenda, papaizinho, a vida dos seres humanos é mais importante. Mas agora acabou tudo. Chapolin Colorado, espera. Espera um momentinho. Olha, quê? eu vou te ajudar para que veja que eu colaboro Então com vai. você. Não, Destruam espera. tudo. Vai acabar se sujando com o bolo Não, envenenado. homem, Você pode depois se eu lavo as contaminar. mãos. Muito bem, vermelhinho. Olha, se o que você quer é desperdiçar meus bolos, eu vou te ajudar. Com licença, filha, eu vou... Você não sabe que numa mulher não se bate nem com o merengue de um bolo? Mas é que não, Chapolin. Se agachando, né? Se agachou de novo. Não contavam com minha astúcia. Chapolin Colorado, tem que obrigar esse malfeitor a nos dizer qual é o bolo envenenado. Agora mesmo eu o obrigo. Qual é? O bolo Sim. envenenado? Eu estou comendo. É este aqui. Eu estou comendo. Me acudam. Socorro. Me ajudem. Me ajudem. Não contavam com minha astúcia.